E aí, pessoal, somos o canal Press Play. Eu sou o Rafael, esse é o Vini. E aí? E sejam bem-vindos ao canal. Então, pessoal, temos vários temas como tags, desafios e coisas do cotidiano de cada pessoa. Visite os próximos vídeos do canal. Thank you God, I fuck that bitch. I always wanted to live this life. I always wanted to wear that ice. I always wanted paradise. I always wanted paradise. Look. Now it don't take a lot to make you rich. I'm addicted to a lot of crazy shit.